boa noite, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo. Agora são 7 horas 31 minutos aqui em Orlando, 8 horas 31 minutos no Brasil. Tá começando o momento mais feliz da semana, então, momento de você aumentar o volume, de relaxar. Não importa se você está em casa, no trabalho, na escola, no carro, no trânsito, esse é um momento feliz para nós gerarmos sorrisos. Seja muito bem-vindo, e para dividir esse momento mais do que especial comigo está ela. Muito boa noite, Francine Pantaleão. Boa noite, gente. Boa noite para você aí de casa. Já quero mandar vários beijos, que tem uma galera aqui com a gente. Um especial para Recantini. Acabou de falar, ó. Oi, amo essa família MD1. Seja bem-vinda. E nós amamos essa família leal. Beijo para Patrícia Salles, a Maísa Marques, Regina Guarati, Karine Montenegro. Olha só, Karine Montenegro falou assim. Seguinte. Boa noite, casal. Boa noite, família. Adivinhem qual será o jantar de amanhã aqui em casa. Será que o Paulo acerta essa? Babei daqui. Olha, Karine, eu não sei, mas eu imagino que deve ter algo relacionado a hashtag chupa veganos, né? Só acho. Muito bem, mas está começando o nosso MD1. Enquanto Francine vai preparando muitos e muitos beijos, eu queria pedir para você, você que está participando com a gente, você que está chegando agora, você que já conhece o nosso MD1, você que é novo por aqui, não importa. Compartilhe, chama a galera, chama os amigos, chama todo mundo. Esse aqui é o momento de falar de coisa boa, de felicidade. Orlando traz, Orlando tem consigo muito dessa bagagem feliz. E é o que a gente quer com o MD1. Proporcionar a melhor experiência para você que vem para Orlando. Você que tá em Orlando, você que mora em Orlando. Você que tá planejando, você que já veio, você que nunca veio. Não importa. O que a gente quer é que a sua viagem seja maravilhosa. E que, obviamente, nesse momento do nosso MD1, olha só, possa curtir muito com essas músicas mágicas e possa já se sentir um pouquinho dentro da magia, né, Francine? É verdade. Olha só, quero aproveitar e mandar mais um beijo especial aqui, ó, pro Francisco e pra Maitê, queridos, que estão na estrada nos assistindo. E nossos moderadores em peso estão aqui, ó. Dri Favila tá aqui, a Analinda tá aqui, Ju Mendonça, a mamãe da Ju, Eliane Mendonça tá aqui também, a Jana Hanara, beijo pra todos vocês. Antes de mais nada, ó, quero pedir pra vocês compartilharem essa live. Ela fica salva, assim, seus amigos podem ver também. Se você já tiver alguma dúvida, quer perguntar alguma coisa de Orlando, pode mandar suas perguntas que a gente vai esclarecer aqui ao vivo pra vocês, hein? É verdade. Aliás, Francine Pantaleão, na terra da magia, a terra que não para, é, né? Verdade. Eu tô vendo que você tem feito muitos posts, né, Francine? Sempre. Você tem feito uma quantidade assim, você está uma máquina de posts, né? Máquina de posts. Vamos lá, vamos ver se você está boa de memória. Quais posts você fez só essa semana pra galera do MD1? Aliás, antes de mais nada, eu queria que você falasse pra todo mundo as nossas redes sociais, pra galera que é nova, principalmente, né? O nosso Facebook é o MD1.one, nosso Instagram MD1.one e o nosso Twitter MD1one sem pontuação. O site onde as pessoas podem fazer a sua pesquisa, onde tem todas as informações dos parques, atrações, restaurantes e tudo que você precisa saber, né, pra você poder programar a sua viagem tão especial e tão sonhada pra Orlando. É o www.md1.one. Muito bem, nós temos um Instagram dedicado à nossa família One, um Instagram que nós fizemos para os membros do MD1. Como é que faz para seguir? Qual que é a hashtag, né? Qual que é o arroba? E como é que faz para mandar foto? Que qualquer um pode ter a foto publicada lá, não é verdade? É verdade, gente. Qualquer um pode ter. E se você ainda não nos mandou, ó, presta atenção que eu vou falar agora nessa barrinha que tá aí na telinha para você nos mandar essa foto. O Instagram é o @familiamd1 e a foto, você pode mandar seja aqui em Orlando, seja aí no Brasil, não importa. Manda no família@md1.one. Aí não esqueça de colocar o seu username, sabe o nome do Instagram teu? Para que a gente possa te marcar. E a sua foto, além de aparecer lá no Instagram do Família, vai aparecer no nosso site também. Eu mostrei hoje, inclusive, nos nossos stories. Tem uma aba ali escrito fotos. Tem duas opções, as fotos do MD1, são as nossas fotos, né, que a gente posta, e as fotos do Família. É verdade, ou seja, você pode fazer parte mais ainda dessa família que não para de crescer, né, Francine? É verdade. Muito bem, mas é eu fiz uma pergunta para você e até te dei uma brecha, te dei um boi aí. Deixa você dar uma pensada. Eu quero saber o seguinte, você se lembra das matérias que você postou só essa semana no blog do MD1? Eu me lembro de algumas. Ah, coloquei falando do Hogwarts Express, aquele trem do Harry Potter, sabe? Porque a gente recebe muitas dúvidas, né? As pessoas não entendem como funciona, precisa de um ticket à parte, se fica no parque do Harry Potter, então ali tá tudo escrito. Nós temos um post de onde encontrar o Mickey Mouse, o dono de tudo, aqui no complexo Walt Disney World, não só nos parques, mas também nos resorts, nas refeições. Esse post quem fez foi a nossa moderadora Danila. Tem um muito legal que a galera curtiu bastante, amor. Esse, inclusive, foi o Gu, né? O Gu, que é um cast member, ex-cast member e futuro, que ele tá chegando essa semana aqui.
E ele fez um post super especial contando tudo, como é trabalhar na Disney, o passo a passo, para você que tem curiosidade em saber, você que quer se inscrever para trabalhar na Disney. Não só como é trabalhar, mas como fazer isso, para exatamente. Trabalhar na Disney, não é verdade? Achei muito legal, galera. Um abraço ao nosso querido Govilani, nosso querido e eterno cast member, na verdade. Tá chegando por esses dias tá aí chegando. De novo. Agora, né? Em junho. Segunda temporada, e agora ele vai trabalhar num lugar que ele falou que tá muito feliz, não é? Afinal de contas, ele faz educação física e ele vai trabalhar lá no ESPN. É fantástico. Legal. Parabéns, meu garoto, e obrigado pelo post fantástico, dividindo essa experiência sua, que, né, que com certeza, se não for da vontade de muita gente trabalhar na Disney, é da curiosidade de muita gente saber como é que funciona, como é que é o backstage, como é que é estar ali no meio do, né, no meio do furdunço, não é verdade? É verdade. E olha só, temos uma perguntinha aqui da Patrícia Salles. Ela tá falando o seguinte:
pra conhecer várias lojas, tipo, fazer uma compra bem legal aí. É verdade, aliás, tem muitas opções. Tem cupom de desconto também, gente. Além de ser muito barato, né, amor? Ainda tem cupom de desconto. Tem cupom de desconto e em breve mais novidades. Muitas para novidades. Vocês. É verdade. Aguardem. Aliás, o Premium que tem duas estações, né? Tem duas unidades, uma que fica aqui na Vineland, perto aqui da Disney, nessa região de Kissimmee, e outro que fica na International Drive, lá em cima, perto da Universal, para aquele lado de lá. Então, assim, perto do Millennium, perto do Florida Mall, mais para aquele lado. Então, nós temos duas unidades com lojas, inclusive, diferentes. A Victoria's Secret, por exemplo, que muita gente curte esse outlet da Victoria's Secret. Eu adoro. Que paga super barato em cremes e aqueles produtos todos, só tem no da International Drive. Sim. Lá em cima. Mas eu acho que quando você vier para cá, vale a visita aos dois. Francine, eu procurei aqui para lembrar do nome, né? Para lembrar do nome da atração. E, ó, no lugar do Soaring, uh-huh, a gente tinha o Kitchen Cabaret e depois o Food Rocks. O Kitchen Cabaret é esse? É, então assim, não, mas não era o que eu tava pensando quando eu falei pra você. Na verdade, eram duas atrações muito legais, né? Eu tenho recordações, apesar de distantes, mas assim, eles eram duas atrações com animatrônicos, uhum, que faziam, tinham umas comidinhas que ficavam dançando, era como se fosse um teatrinho, era bem... Depois procurem no YouTube, gente, a imagem era antiga. Era bem tosquinho, né? Era. Não, se bem que o Kitchen Cabaret, ou foi o Food Rocks, acho que o Food Rocks foi depois, ele ficou acho que até 2005, mais ou menos, não faz tanto tempo. Depois foi trocado pelo Soaring, né? Ah, e ali também no pavilhão do The Land tinha a atração, né, que fechou, que era do Rei Leão ali, né? Do Hakuna Matata, o Circle of Life. Ficava do lado. Ficava no segundo andar, ali do lado do restaurante. Como chama? Garden Grill. O Garden Grill. Ficava do lado do Garden Grill. É uma atração também mais infantil, mas super gostosa. Fechou super esse gostoso. Ano passado, né? Alguma coisa assim. Foi faz pouco tempo. Inclusive, ó, eu confundi os Diegos. Diego que fez pergunta do transfer era um, Diego que fez a pergunta no grupo era outro, que acabou de falar, Diego Ferreira. Sou eu, Diego, que fez a pergunta no MD1. Obrigado, estou acompanhando a live. Obrigada, maravilha, querido. Seja bem-vindo, querido. Ah, muito bom. Vamos ver. A Josiane Ponte está falando assim, respondendo se tem o transfer pro Busch Gardens. Ela falou, tem sim, porque eu fiquei no Celebration e tem transporte grátis para os parques e pro Outlet. Olha muito lá. Muito bem. Então fica a dica aí pra galera. Bom, gente, então, ó, vamos ver. Tá muito quente aqui em Orlando, né? Vocês têm visto as nossas postagens, né? Não, amor, você tem sentido um pouco de calor aqui? Olha, tá suando até o que não deve. Entendi. Tá um calor daqueles, viu? Tá muito quente, tá, gente. Passar o dia. Mas é engraçado que é legal, porque eles têm, além das atrações, muito.
Esse daí? É Hogwarts Express, o trem do Harry Potter. Não, das dicas de Harry Potter. Põe Harry Potter. Guia do Harry Potter. Guia, põe guia, você guia vai achar Harry Potter dos parques da Universal. Tudo que tem sobre Harry Potter, você não vai perder nada. Olha só, vale lembrar que pra você poder andar nesse trenzinho aí, ele é um transporte, gente. Ele é um trem de verdade que te leva de um parque pro outro. Então, pra você poder andar nele, você precisa ter aquele ticket park to park, que é o que permite que você transite nos dois parques em um único dia, né? Em mais de um parque. Então, pra você... E me perguntaram também, Fran, mas se eu for pegar o trem... E for pra Universal, por exemplo, tô no Island, eu posso voltar ou vai contar outro dia de parque? Não, gente, se você tem o parque de parque, você pode ir e voltar pros dois parques quantas vezes você quiser. Sim. Então você pode ir, voltar, ir pelo trem, entrar, sair pela saída mesmo e entrar pela entrada principal, não importa. Juliana Mendonça, nossa moderadora, disse: acho que o grupo Universal precisaria ampliar os brinquedos da área de Jurassic Park. Concordo plenamente, dona Juliana Mendonça, nossa stalker preferida, porque afinal de contas, né, Jurassic Park é um clássico. Apesar deles terem lançado novos filmes agora, os originais fazem parte, assim como eu falo dos brinquedos, das atrações, faz parte da vida de muita gente. E na Universal a gente tem, na verdade, áreas bem reduzidas até, e atrações reduzidas em relação ao Jurassic Park. Ele, acho que podia ser mais grandioso ali, né? É tão grandioso o filme, as memórias e as coisas, né? A gente tem o Peter Arnold Don't Fly lá, que na verdade é pra crianças, né? A gente tem a atração do Jurassic Park mesmo, que vai no barquinho e tal, que até chega a molhar, essa coisa toda, mas ela acaba se resumindo muito a isso. Tem um encontro ali que você pode tirar foto com a Blue, acho que é muito legal, aliás. Ah, esse é a Blue é muito legal. Na abertura legal. Do nosso programa, a gente tem uma imagem, ela se esfregando em mim. Não era Blue, na verdade. Não era Blue naquela época, mas enfim, quando eles lançaram o Jurassic World, né, agora eles trocaram pela Blue, mas é muito bacana. Então, assim, concordo com você, dona Juliana, nossa stalker favorita, nossa querida Vânia Pantaleão acabou de chegar aqui. Beijo, seja muito bem-vindo, minha gordinha preferida. Te amo. Muito bem, diga, Francine. Olha só, Paulo Guilherme Leal. Rolou um desafio. Foi citado isso ontem, mas agora ele falou ao vivo. Então, eu quero ver este desafio ao vivo. Qual é o desafio? Quero saber do desafio Krispy Kreme. Paulo versus Kiko. Eles vão ter 2 minutos pra ver quem come mais. Não, eu pediria mais tempo. Mais tempo, claro, né? Pra poder apreciar mais, né? E comer mais. E por falar em Paulo Guilherme Leal, nosso querido PG Leal, né? Vamos fazer o seguinte, ele que tá toda semana traz uma dica especial. Você que acompanha o nosso MD1 já, que sabe que acontece isso, já tá com o seu caderninho, já tá com a canetinha, então prepara, porque o Paulo, toda semana, na dica do Paulo, especial do MD1, ele dá uma dica fantástica sobre restaurantes ou qualquer assunto. O dessa semana, como sempre, é uma delícia de uma dica. Aliás, uma dica um tanto quanto brasileira. Vamos acompanhar, está no ar a dica do Paulo. Fala galera, boa noite. A dica de hoje é essa cafeteria chamada OK But First Coffee. Ela fica na Sand Lake, um pouquinho depois da Turkey Lake. Então assim, se você estiver vindo pro Walmart de manhã, ou pra Ross ali também, ou até na Ulta, que fica um pouquinho mais para baixo, pode ser uma bela parada, um cafezinho diferente. E o legal, apesar de parecer americana, os donos são brasileiros. Então você tem ali bolo de cenoura, aquele bolo de cenoura com chocolate, você tem pão de queijo, você tem um cafezinho brasileiro, tem até açaí, e você tem a opção de almoço, de salada, você tem o café da manhã, aqueles americanos, normalmente por conta de dieta eu como esse ovo com bacon. Enfim, do lado ele tem uma steakhouse também, um restaurante bem informal e bem barato chamado Steak on Fire, que também é de brasileiro, e ele é churrasco no pão ciabatta, espetáculo total. Então assim, fica a dica dessa semana, o OK But First Coffee, é mais barato que o Starbucks, mais vazio, ambiente acolhedor, vale a pena conferir. Aquele abraço galera, até a próxima.
volta, faz o pagamento, põe seu endereço, chega na sua casa. Você pode comprar com até um ano de antecedência. É, né? Ele vai chegar na sua casa e na data da sua viagem ele vai ser ativado sozinho, você não precisa fazer mais nada. E família, o ano tem 10% de desconto a todo momento. E o nosso querido Paulo Leal muitas vezes lança algumas promoções malucas, que a nossa família One também adora, não é verdade? Não, Memorial Day agora ficaram 3 dias com 30% de desconto. Teve 3 dias pra galera comprar. Esse é o site, você entra lá, ó, easysimforyou.com. Isso mesmo. Sabe o que vale lembrar? Que muitas pessoas perguntam, ah, mas o número do meu telefone vai mudar? Não, gente, teu WhatsApp vai continuar a mesma coisa. Isso. Tá? Tem uma opção lá, manter seu número, mantém o número e pronto. Não tem erro. Ana Paula Pereira tá aqui falando, ó, bom, Discovery Cove deve ser uma boa opção neste calor, então. Com certeza, os parques aquáticos, né, para quem gosta, é uma boa opção. Inclusive, a Patrícia Salles está pedindo aqui algumas dicas sobre praias. Se você estiver vindo para cá com um tempinho, né, uns dias livres de parque, é muito legal também pegar o carro e ir para algumas praias. Tem várias aqui perto, tem Clearwater, que a gente gosta bastante, né, amor? Aliás, uma imagem fala mais do que mil palavras, né, Francine Pantaleão? É isso mesmo. Muito. Clearwater, olha, olha isso as aí, moças gente. De biquíni lá na praia. Você me respeita. Mas, na verdade, tem várias praias aqui na Redondeza que a galera curte muito. Nossa, a nossa preferida, pelo menos assim, uma das que a gente mais curte, é Clearwater. Tem muita coisa legal. Ali na volta do Pier, tem um Pier lá super famoso chamado Pier 60, o Pier 60, né? Ele tem muito entretenimento. Naquela avenidinha, ela é super gostosa, é super... Parece praia do interior de algum lugar paradisíaco, na verdade. É muito legal. Então, assim, a gente gosta muito de ir lá. Você que quer visitar alguma... Ah, nós vamos algum final de semana pra praia, Francisco. Mas, eu já falei pra galera que a gente tá pra ir pra praia. Entre essa semana não, mas a próxima. Ele me enrola na praia, gente. Ana Paula Catardo disse, Best Buy tem até no aeroporto antes de embarcar. Tipo assim, última compra, pegue e pague. É verdade, no aeroporto tem aqueles vending machines. Sabe aquela vending machine onde você pega refrigerante, aqueles salgadinhos? Tem uma da Best Buy. Aliás, tem algumas, no aeroporto tem. Então você olha, escolhe o produto que você quer. Então você tem lá, desde fone de ouvido, carregador de celular e essas coisas todas. Você põe o cartão, paga, digita o númerozinho, plum, o produto cai, você pega e vai embora. Não, é mesmo. Estados Unidos é vida, né? E Dante tá falando o seguinte, ó, já comprei bastante coisa na Best Buy, sempre mostrando para o caixa o preço mais barato pela Amazon, e eles sempre cobrem. Olha aí, então tá vendo? Fica muito a dica. Legal, ó. Ellen Costa falou o seguinte, ó, eu usei chip da EasySimforyou ano passado e foi ótimo, sensacional. Maravilha. E a mesma Ellen falou, já comprei notebook na Best Buy, foi olha muito aí. Bom. Aliás, perguntaram isso ontem, quando a gente tava na Best Buy, ontem, se vale a pena comprar notebook na Best Buy. Na verdade, a minha opinião pessoal, tá, cada um pode ter a sua diferente da minha, é o seguinte, se você vai comprar um notebook, um Apple, por exemplo, um MacBook na Best Buy, pode, é verdadeiro? É verdadeiro, tem problema nenhum, mas eu penso, se você tem mega stores daquela marca, né, eu acho que vale mais a pena você comprar direto na Apple. Então, tipo assim, eu vou comprar um MacBook, eu vou na Apple e compro na Apple. Né? Tem problema comprar na Best Buy? Não, mas eu compraria na Apple. Aliás, é o que eu faço. Né? Agora, assim, das outras marcas, mesmo assim, quem gosta mais de outro tipo de PC, de Windows, né? Lá tem uma diversidade gigantesca. Então, assim, aí é legal, mais legal comprar lá. Antigamente, a gente tinha uma loja gigantesca que ficava dentro do Millennium, que era maravilhosa, chamava Sony Style. Era uma loja da Sony, onde você podia comprar, na verdade, o Vaio, né? Que é aquele notebook da Sony. Então, assim, era muito, que é o Windows, era muito legal. Essa loja, infelizmente, não existe mais, mas, né, pra quem gosta de Windows, quem prefere ou quem precisa da plataforma Windows, aí eu diria assim, pô, compra na Best Buy, que é uma boa opção. É, Mac tem na Best Buy? Tem, mas eu compraria na Apple, né? Então, é minha opinião. É verdade. E olha só, na verdade, Janaína falando aqui que ama Clearwater e a Patrícia Salles perguntou se tem estrutura, banheiros, guarda-sol, tudo, tá indo com criança, sabe? Tem estrutura sim, a gente pode ficar tranquila. E a Maísa Marques, olha só, tá aqui falando o seguinte, eu só quero dizer que já comprei meus ingressos dos parques pela Medical Tour. Ah, que legal. Pô, então vamos aproveitar que ela comprou os ingressos e vamos falar desses novos.
Então fica a dica, acho que vale muito a pena. É verdade. Bom, amor, eu acho que agora tá na hora de realizarmos... Será, Francine? Eu acho que ainda é cedo. Sorteio! São 9 horas, 18 minutos no Brasil, 8 horas, 18 minutos aqui na Flórida. Tenho que... Eu vou mostrar. A Danila tá falando assim, ó, guia maravilhoso de perguntas e respostas, o nosso help lá no MD1. A Patrícia Mello disse, MD1 tem tudo. O Denis Brandão falando em FastPass, para marcar o próximo FastPass, eu teria que usar os 3 primeiros? Isso, sim. Exatamente. Depois que você usar o seu terceiro, ele abre uma janela para você marcar mais um e de um e assim você por vai diante. Marcar. Muito gente, bem. Gente, olha só o que vem no kit. Vou mostrando, hein, ó. Uma agenda da Tigris, lindinha, olha aqui, são todos produtos exclusivos, hein, gente, eles não estão à venda. Olha essa garrafinha, esse copo térmico aqui, ó, muito lindo, da Tigris, vamos Verdade. Ver. Temos o óculos, que esse todo mundo óculos adora. Virou não, pop, né? Pop. Todo mundo quer o óculos da Tigris. Todo mundo quer o óculos da Tigris. Sensacional. E se for esses menina, produtos, vem um lacinho de cabelo também, ó. E se não for, você dá pra sua namorada. Esses produtos não tem à venda, tá? Esses produtos aqui são exclusivos que o pessoal do Busch Gardens, aliás, eu queria agradecer demais a galera do Busch Gardens por terem mandado pra gente esse kit pra gente poder sortear aqui pra alguém da nossa família. Francine, antes só da gente sortear o kit, eu queria botar um negócio no ar aqui, porque afinal de contas falta tão pouco tempo. Dia 18 é um dia muito especial pra mim, porque dia 18 é o dia do meu aniversário. Tudo bem que já foi em abril, mas dia 18 é dia 18. E dia 18 de julho tem um lançamento mais do que especial, que eu tenho certeza que a nossa família vai se amarrar. Então, ó, você que é da família, fica aqui que daqui a pouco tem sorteio. Olha o que tá chegando por aí dia 18, se liga. Simba, you must remember who you are. The one true king. Gente do céu. 18 de preparem julho os cinema, lencinhos. Né? Não vai ter como não chorar nesse live action. Meu Deus do céu, gente. Eu sou suspeito pra falar. Sou apaixonado. O Rei Leão fez parte da história de tanta gente, assim, fez da minha, fez tanta gente. E agora vem chegando esse novo live action que a Disney tá lançando. E eu tenho certeza. Aliás, uma outra coisa, Francine, eu vou até botar. Nossa família uma merece muito. Olha só, a gente recebeu, né, aliás, eu queria agradecer meu querido amigo e irmão Luiz Patório, tá sempre aqui, a mãe, como é que chama a mãe do Luiz? Eu sempre Selma. A Selma. Selminha. A Selminha também tá sempre com a gente aqui, são dois queridos, eu estudei com o Luiz, né, e tive uma honra, um prazer enorme de encontrar com o Luiz num momento tão gostoso da minha vida e da vida dele, na verdade. Então assim, eu fico feliz, e eu vou botar isso aqui, ó, esse aqui, ó, deixa eu botar aqui, ó, olha só. Não, isso aqui é a gente, eu não quero... Ah, deixa a gente sim. Olha só. Ó. Oh. Nós recebemos, olha só. Gente, olha os cartazes aí. Que olha lindo. Os personagens. Olha o Simba. Olha. O Timão. É um mais lindo que o outro, né? Fofo, gente. Muito fofo, almofazes. Aliás, esse live action, de fato, assim, ele tá muito aguardado. Tá. Né? Por mim, inclusive. Eu lembro, Francine, eu era moleque quando assisti o Rei Leão. Eu assisti pelo menos umas 814 vezes esse filme. Eu sabia, sei boa parte das falas, né? Do desenho original de cor. Então, eu e meus irmãos, uma curiosidade aqui, Eu e meus irmãos, a gente colocava o desenho do Rei Leão em casa pra assistir, ainda era fita VHS, e a gente dublava o filme inteiro. Cada um fazia alguns personagens e a gente fazia o filme do começo ao fim, todas as falas. Meu Deus. Então, assim, era um amor por esse desenho, né, na época que era desenho, fantástico. Assim, ver realmente o Rei Leão voltar à vida agora num live action vai ser fantástico. Obrigado ao Patoli, querido, meu irmãozinho, mandaram pra gente, como sempre, né? A Disney sempre manda pra gente em primeira mão pra gente poder mostrar pra vocês. Esse é o folder em português, tá? Tem uma galera postando o inglês, né? Que saiu também o americano, mas a gente tem acesso ao do Brasil também, olha lá, que são os nomes brasileiros, né? Se bem que muitos deles se repetem, né? O Pumba, o Timão, o Simba, o Nala, Zazu, Mufasa, enfim, né? Olha lá. Não, e esse... a Disney tem lançado tantos... A Disney tem lançado tantos live actions, né? E esse vai ser o mais diferente, porque são animais. Verdade. Então, assim, eu tô bem ansiosa pra ver como é que vai ser. E olha só, quem acabou de chegar aqui, falou, cheguei. Um beijo pra minha sogrinha, Regina Escornavaca. Sempre chegando cedo, mãe. Antes tarde do que nunca. É verdade, você sempre chega no melhor horário, no horário do sorteio. Francine Bandaleão. É verdade, chegou. E olha só, peraí, Márcia Medeiros tá aqui também, acabou de chegar. Beijo, minha querida. Então, acho que tá na hora do sorteio, né? Vamos fazer um sorteio, então.
Então, ó, gente, as regrinhas... Eu vou fazer o seguinte, enquanto você... Eu vou pro Insta, porque eu preciso checar. Exatamente. A Karine Montenegro, inclusive, falou o seguinte: esse negócio de Insta aberto é maldade. Muitas fotos das crianças, nunca participo dos sorteios. Infelizmente, né, Karine, pra gente poder checar se a pessoa está nos seguindo ou seguindo todas as regras, o perfil da pessoa precisa estar aberto pra que a gente veja, né? Mas bora lá então. Muito bem, Francine Pantaleão, são 1120 comentários. Uau. Eu vou fazer o seguinte, eu vou nos colocar pequenininhos ali na tela para que eu possa ter a tela do nosso sorteio. Opa. Aqui, ó, a tela do nosso sorteio aqui pra galera poder acompanhar juntinho com a gente. Deixa eu fazer diferente. Enquanto isso, eu vou lendo as regrinhas, hein? Então, pra quem participou, precisava curtir a foto oficial no nosso Instagram, marcar 3 amigos por comentários, podendo marcar quantas vezes quiser, contando que sejam amigos diferentes. Verdade. Seguir o MD1. Não vale marcar perfil fake de famosos ou comerciais como loja, etc. E deixar o perfil aberto no dia do sorteio. Muito bem, Francine Pantaleão, nós temos na nossa tela querida e amada ali, né, a nossa tela do sorteio. Aliás, eu acho que se eu deixar esse nosso sorteador ali, eu acho que vai pegar bem em cima. Aí, pronto, aqui eu consigo ficar com um pouco mais em cima. Né? Olha lá, são 1120 comentários, né, que nós tivemos nesse kit da Tigers. E assim que eu apertar este botãozinho, Francine Pantaleão, olha lá, olha lá. Não, eu não estou restringindo nada, galera. Pode ver ali, ó. Quem comentou 10, 50 vezes, 1000 vezes, vai estar concorrendo com todas as vezes, não estou restringindo nada. Olha, vai sortear um único número de cada vez. Então vamos lá sortear número. Atenção, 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 que rufem os tambores. Vamos lá. Jana. Mentira. Jana. É sério? Eu espero que a Jana não tenha cumprido as regras. Tá aí, tá na tela, foi ao vivo, pra todo mundo ver. Meu Deus do céu, Jana Hanara, não curtiu a foto oficial, curtiu, marcou 555 milhões de amigos, marcou. Fez muitos comentários. Está seguindo o MD1. Muito bem. Não vale perfil fake, tá certo. Deixa eu ver, mas deixa eu checar aqui pra galera ver, vamos lá no perfil da Jana, peraí. Jana Hanara, vamos ver. Isso é karma, não é verdade? Não. Não é possível. A Jana... Não é possível. Não é possível. Tem como você mostrar aí na camerinha? Não, mas ó, tá seguindo MD1, que era a regra, né? Tá seguindo MD1. Que mais, Tom? Curtiu a foto, Marco... Ah... Tá, peraí, gente. Vamos lá. É, tava escrito que uma das regrinhas aqui... Era que não podia marcar amigos repetidos. E já estão falando que marcou. Na verdade, eu deixei me marcar, tá, gente? Minha conta não é verificada. Algumas pessoas me marcaram. Então, como isso não estava na regra, o Kiko ninguém podia marcar, porque o dele é conta verificada, de artista, a minha não é conta verificada. Famosão. Então, podia me marcar, sim. Vamos ver, peraí, deixa eu ver. Deixa eu ler aqui. A Ellen Costa falou isso. Falou assim, mas ela marcou a Fran, não vale. Mas, na verdade, o meu estava podendo marcar, tá, gente? Não estava restrito a isso. Então acho que a Jana ganhou, né? Ganhou? Ganhou. Não sei, você que fez as regras, você. Foi isso mesmo, seguiu o MD1, marcar pessoas diferentes e não pode perfil fake de famoso ou comercial. E o perfil dela está aberto, então a Jana levou. Muito bem, dona Janaína. Parabéns, Jana Hanara. Parabéns. Essa menina aqui que marca pouco, que comenta pouco. Gente, mas ó, essa é a tarde. Sabe por que a Jana ganha tanto? Porque a Jana, ela marca sem parar. Tipo assim, todos os dias ela marca. Então, quanto mais você marca, né, mais você comenta, mais chances você tem de ganhar. Ó, o comentário sorteado, ó lá, o comentário sorteado foi o de número 398. Caraca, quem ela marcou? Marcou Francine Pantaleão, Bia Andrade e Silva Kel. Muito bem. Sensacional. Parabéns, Ana Hanara. Você ganhou esse kit fantástico. É de metal isso aqui, viu? É muito demais. Legal. Assim. Vai chegar aí na sua casa e depois manda pra gente seu... Você vai se apaixonar. Daqui a pouco eu vou deixar o endereço da Jana, tipo assim, fixo, né? Mas, Jana, manda o seu endereço pra gente depois. A gente vai mandar aí na sua casa o nosso
O nosso não, né? O seu kit da Times. É verdade. Francine Bandaleão, agora são 8 horas e 28 minutos na Flórida, 9 horas e 28 minutos no Brasil. Infelizmente, a gente vai chegando perto do final do nosso programa. Eu queria dizer o seguinte, você que vem para Orlando, tá? Você que vem com a sua família, tá? E você que quer um concierge VIP. Você fala assim, ah, Kiko, eu queria alguém que cuidasse de tudo pra mim. Uhum. Eu não quero meter a mão em nada, tá? Eu quero assim, eu quero que vejam os meus tickets, eu quero que vejam o meu carro, eu quero que alugue o carrinho de bebê do meu filho. Casa, filhos. Hotel. Eu quero que veja minha casa ou meu hotel. Eu quero que me acompanhe nas compras. Eu não falo inglês, eu quero alguém que faça a tradução pra mim, que esteja comigo, que me acompanhe. Eu quero guia nos parques, enfim, tudo, tudo. A gente tem um parceiro novo, fantástico, na verdade, de amigos queridos para indicar para vocês, né? A galera que tem o maior expertise, moram em Orlando, né? Conhecem e tem parcerias com um monte de gente para poder te atender muito bem, uhum. Que é a galera lá do Orlando da Gema. É isso mesmo. Você que quiser ver, por enquanto, eles já tem lá no nosso site, é orlandodagema.com, tá? Mas se você quiser entrar no MD1.1, lá na aba Serviços, né? Onde tem todos os parceiros do MD1, lá embaixo você vai encontrar lá o Orlando da Gema, você vai ver, você pode clicar e ver tudo que eles fazem, mas é um serviço de concierge VIP, assim, você que quer conforto, sabe? Eu não quero me preocupar com nada, eu quero ir e pronto. Esses caras podem atender você da melhor forma possível e imaginável, de super confiança. Dá uma olhada lá depois. Orlando da Gema. Inclusive, gente, olha só, estamos com o canal do YouTube, já anunciamos, amanhã tem um vídeo exclusivo que vai sair, então ó, aproveita, depois eu vou deixar o link aqui do nosso YouTube, se inscreva lá, já tem um vídeo de boas-vindas, amanhã tem vídeo exclusivo e toda semana vão ter vídeos diferentes pra vocês, então ó, nos acompanhe também lá no YouTube. Compartilha com a galera. É verdade. Francine, vai dar pra galera que quiser os bonés da MD1, as sapatilhas da MD1. Como é que faz pra conseguir? É muito fácil. Você vai lá no www.md1shop.com e lá tem a nossa coleção de calçados femininos e a nossa coleção de boné também. Colocando o código MD1, você tem 10% off. Exatamente. Francine, mas você, mudando de assunto, você tem a informação de quando vai entrar no ar aquela entrevista fantástica que nós fizemos com o Cristiano da Costa. Amanhã já? Amanhã. O Júnior acabou de mandar. Nosso querido amigo Júnior lá da Records, que cuida do nosso YouTube agora, né? Um parceiro que a gente tem. Então, assim, vários vídeos novos. Ontem a gente gravou um vídeo muito legal. Caramba, lá no Epcot. Né? São 10 curiosidades sobre o Epcot que eu tenho certeza que vocês vão se amarrar. Então, assim, quem não se inscreveu ainda, corre lá no YouTube do MD1 e se inscreva, ative as notificações. Aquele papo de todo youtuber, né? Francine Pantaleão. Quero mandar um beijo pra Karen Arruda, ó. Karen Arruda tá aqui Karen? Também. Ô, oh, Karen, falou, seja e quando vai sair o sorteio do presente surpresa que eu dei? As pessoas fazem para escolher com 2, 3, 4, 5, 10 quartos, como elas acharem melhor. É o www.md1.
atenção, pelo carinho, pelas mensagens. A nossa live tá acabando. Semana que vem tem mais, mas a gente tá o tempo todo online aí nas outras redes sociais. Aqui no Face, no grupo do Facebook. Depois, ó, entra lá no nosso grupo do Facebook e no Instagram. Um beijo e fiquem com Deus. É verdade. Então, muito obrigado a cada um de vocês que caminham com a gente, que acompanham as nossas redes sociais. Lembrando que toda quinta-feira a gente tem esse encontro marcado pra dar risadas, né? Pra gente se alegrar, pra ficar mais felizes, ouvindo essas músicas especiais do lugar mais feliz do mundo. Obrigado a cada um de vocês, mas a gente fica 24 horas por dia conectados através das nossas redes sociais, que a gente já falou aqui, o nosso Facebook, o nosso Instagram, o nosso site. Você que precisa fazer as suas pesquisas para sua viagem, entra lá no md1.1. Além de todas essas músicas, tem muita coisa, muito conteúdo. Que Deus abençoe o nosso final de semana, que seja mágico, que seja especial. Que a gente tenha sempre o Papai do Céu à frente dos nossos passos e certamente eles serão firmes como a rocha. Que Deus abençoe a cada um de vocês. A gente se encontra nas redes sociais todos os dias e todas as quintas-feiras, aqui às 8h30 da noite, beijo, horário do gente. Brasil. Fiquem com Deus. Tchau, gente.